perdida, nós está com Corolla. Igual está reclamando, está com barulhinho da direção, né? E a gente tá olhando aqui, já sei tipo uma bieleta, bucha de bandeja, né? Esse plástico aqui, galera, tá tudo solto também, ó. Tem que arrumar isso aqui, amarradinho com um aramezinho aqui, né? Eu já tirei a bandeja aqui já. É bom sempre a gente tirar pra gente ver o correto, né? Olha, tá vendo? Trincado aqui, ó. Aí. Tá vendo? Eu acredito que só pode ser isso daqui, né? Estourado assim também, se sair o barulho ou não, estourado assim também não pode ficar, né? Aí de acordo aí do decorrer do vídeo aí, a gente vai mostrando mais. Valeu, galera. Tá vendo? Desmontei aqui a bandeja, ó. Tá vendo que tá quebrado aqui, ó? As duas tá assim, do mesmo lado. As bieletas também, ó. Muita folga, tá vendo? Imagina esse carro com a pressão toda ali, né? Tá vendo? Manda pra ele aí. Aí, eu tô com a trizeta aqui na mão, já que eu tirei lá, ó. Aqui a gente vê aqui, não vê folga nenhuma, entendeu, gente? Só que aqui dá pra ver que tá saindo um pouquinho de graxa deles aqui, ó. A não ser que com a pressão do carro, com a caixa, tudo do carro no chão, cria alguma folga, né? Na mão a gente não consegue ver, não. Entendeu? Tá com folga aqui também, um pouquinho. A não ser que troque isso aqui, né? Troca completo, né? Aí, galera, tirei lá a barrinha da direção do Corolla, né? Bom, eu conheço, pode falar trizeta. Trizeta é 3, né? E eu chamo cruzeta. Cruzeta é 4, né? 4 roletes. Então, na minha opinião, trizeta eu acho que é 3, né? 3 roletes. E cruzeta é 4, né? Então acho que é cruzeta. Normalmente dá muito problema nisso daqui, né? Tá com um pouquinho de folga aqui, ó. Nesse movimento aqui também, né? Na hora do carro lá na pressão, né? Ele pode fazer algum barulho aqui, incomodar, né? Tá vendo? Então, vamos ver o que aqui a gente vai fazer, beleza? Isso aí. Galera, eu digo a respeito da suspensão do Corolla, já tirei a bandeja. O cliente optou para colocar a bandeja nova, bandeja novinha, né? Com pivô. O estabilizador, né? Já vê a borrachinha nova, só que tudo dele é cortado, né? Eu gosto de colocar ela inteira, né? Cortar para perder a pressão, né? Já tá limpinho aqui, já coloquei um lado. Coloco um óleozinho aqui, um WD. E ela entra de boa, né? Pra frente. Opa. Não entra, né? Eu costumo secar aqui. Tá? E sobre a abraçadeira, galera, eu gosto de usar o original mesmo, né? Tanto a abraçadeira como os parafusos, né? Não gosto de usar. Veja bem, a dele já está entrando com folga. E a original já entra mais justinha, né? Tá vendo? Aí tá aqui a bieleta. Olha como é justinha, né? Como é que tá a dele? Isso aqui vai vir depois. Terminal, cruzeta da coluna de direção, Corolla. Como eu falei, né? Tem que ser cruzeta. Cruzeta é 4, né? Trizeta é 3.
Então se chama terminal cruzeta da direção. Aqui, galera, eu optei porque ó, dá para tirar o quadro, é facinho, que ela é uma direção elétrica, né? É só soltar lá, já tirei já o terminal ali, era só a suspensão descia. Mas eu optei por trocar ali mesmo, o estabilizador ele sai por trás. Que boa, não tem erro. Uma suspensão boa de fazer. Vem aqui, ó. O estabilizador vem aqui assim, ó. Encaixa ele, parafuso, sem problema nenhum. Dava para tirar ele, né? Que é uma direção elétrica. O motorzinho elétrico fica lá dentro do carro, né? Não aqui, igual a linha Honda. Aí era só baixar. É que eu não quis destacar os terminais aqui, né? Não quis destacar o terminal de direção para tirar o quadro. Mas dá para fazer aqui de boa, tranquilo, né? Já coloquei aqui as cabinhas aqui que estava tudo caída, né? O cliente trouxe as travinhas, coloquei tudo direitinho. E é isso aí, galera. Tá? E com a dica aí sobre a suspensão do Corolla, é bom de fazer, não tem erro, para trocar até as buchas também. Eu ia trocar as buchas, mas o dono quis colocar as bandejinhas novas, então melhor ainda. Beleza, galera? É isso aí, tá? Um abraço, espero que ajude alguém aí. Valeu! Galera, beleza? O vídeo chegou a cruzeta do Corolla, né? Aqui, ó. Uma peça simples de colocar lá, né? Tem a regulagem. Fechou aqui, tirou, ela sai, né? Vai ficar com o nosso panelinho aqui pra gente calibrar o pneu, né? E para quem sabe, quem não sabe, né? É uma direção, já é um carro moderno, é uma direção elétrica, né? Ela tem um motorzinho lá na coluna, né? Aí a Toyota é diferente, né? Da Honda. Já vai lá dentro do carro na coluna, né? E a linha Honda já vai no próprio quadro, né? Eu acho mais fácil isso daí. Não tem muito risco de quebrar, né? E ela, galera, é uma direção mecânica, né? Normal, né? Tem uma elétrica, que é um motorzinho que é para fazer o conjunto, né? Beleza? Então é isso aí. A linha, já mexi também na linha Nissan, no Sentra. O motorzinho também é dentro do carro, na coluna lá de direção, né? Eu acredito que é só a linha Honda mesmo, que é no próprio quadro, né? Lá na caixa de direção lá embaixo, lá. Tá bom? Fica a dica aí, espero que ajude alguém aí. Um abraço. Valeu!